E a RUP Calçados, aqui no TV Oferta, em Birigui, onde você vai encontrar promoções incríveis. A gente começa mostrando para você papete, tênis, sapatênis, sapatilhas, a linha Yacht, sandálias femininas, mocassim de 30 por 20 reais, do 20 ao 27. Tem também, do 28 ao 35, tênis, papete, sapatênis, a linha Yacht, de 40 por 25 reais. Tênis de rodinha, de 70 por 30 reais, do 28 ao 35. Tem botas do 20 ao 34, de 40 por 30 reais. Tem a bota Jequinha, do 20 ao 27, de 35 por 20 reais. Tênis adulto do 35 a 42, de 70 por 40 reais. E sandálias femininas adultas do 35 a 40, de 70 por 30 reais. Domingo Zura, 152, você também pode comprar pelo WhatsApp. Vem aqui, a RUP Calçados.